Eu tenho 10 minutos até sair, então não dá tempo nem de, sei lá, encostar o celular em algum lugar. Mas eu estou indo ao CCBB, que é o Centro Cultural do Banco do Brasil, de Belo Horizonte. E eu vou ver a exposição do Movimento Armorial e também da Anísio da Silveira. Eu vou ler um pouquinho aqui para vocês sobre. Lançado no Recife em 18 de outubro de 1970 por um grupo de artistas, o Movimento Armorial teve como mentor e líder o dramaturgo, professor, pintor, músico e consagrado escritor paraibano de nascimento e pernambucano por adoção, Ariano Suassuna. O Movimento Armorial 50 anos surge com um compromisso ousado: reapresentar ao público, sobretudo às novas gerações, a proposta singular e desafiadora de Ariano de criar, há 5 décadas, isso, uma arte erudita a partir das mais autênticas e tradicionais manifestações artístico-culturais populares do Nordeste e de outras regiões do país. As exposições, elas têm objetivos. O objetivo dessa é de reapresentar esse movimento armorial. A gente vai ver se o que eles vão fazer vai ser fazer uma apresentação do movimento armorial ou se vai ser uma apresentação do movimento armorial pensando que já passaram aí 5 décadas, né? 50 anos. Que é o que eu acho que vai acontecer, mas isso eu posso mudar a minha visão completamente ao ver lá a exposição. Ai, meu Deus, minha mão cansou aqui. Então, vamos ver, eu tô assim, querendo ver qual foi essa que o CCBB arrumou lá. Tô animada, parece que vai ter muita estilogravura. E então eu vou ver essa outra exposição, que, ai meu Deus, eu tenho 5 minutos pra sair. Da Anísio da Silveira. Anísio da Silveira, por incrível que pareça, ela era uma psiquiatra, não sei se vocês conhecem, tem documentário sobre o Instituto Anísio da Silveira. Ela era uma psiquiatra brasileira e formada, aí ó, falando aqui no texto do CCBB, formada numa turma de 150 homens, tá? A única mulher nessa turma. E acaso, o que que tem Anísio da Silveira a ver com arte? Anísio da Silveira, ela usava arte como tratamento, né, e expressão desses alunos da psiquiatria do Instituto Anísio da Silveira. Como eu falei da Lygia Clarke, eu falei da Lygia Clarke no meu vídeo sobre escultura, né, que eu adoro os trabalhos da Lygia Clarke. Mas vamos lá, vamos sair, vou pegar minhas coisas, vou pôr minha máscara e vamos embora. É isso, eu não sei nem se eu vou postar esse vídeo, como é que eu vou fazer, porque eu vou encontrar amigos meus da faculdade lá, então eu não queria passar o tempo inteiro só filmando, porque eu quero aproveitar a presença dos meus amigos. Então vamos lá, gente. Aqui é o começo da exposição Nise, a Revolução pelo Afeto. Logo no início, a mostra apresenta imagens e textos que falam da histeria, da loucura e dos antigos tratamentos psiquiátricos, ou torturas, que eram submetidos quem saía da normalidade. Nessa mesma parede, a gente tem uma apresentação da Anísio e uma fotinha dela, que é a coisa mais fofa. Eu achei interessante pontuar esses acontecimentos, porque tanto é uma contraposição aos tratamentos aplicados pela Anísio, pelo afeto, quanto eles começam a nos inserir no ambiente daquela exposição. Thank you.
Posições dela com os pacientes. Essa xícara e a Samantha podem parecer estranhas no começo, mas elas são parte da montagem da exposição e completam esse texto do Lima Barreto sobre a sua experiência de internação. Desde a adoção da pequena cadela por um doente que frequentava uma de nossas oficinas, verifiquei as vantagens da presença de animais no hospital psiquiátrico. Sobretudo, o cão reúne qualidades que o fazem muito apto a tornar-se um ponto de referência estável no mundo externo. Nunca provoca frustrações, dá incondicional afeto sem nada a pedir em troca, traz calor e alegria ao frio ambiente hospitalar. Nise da Silveira. Essas imagens são muito legais porque aqui são apresentadas mandalas feitas pelos clientes da Nise de forma não proposital, mas que eram muito comuns de acontecer essas imagens que formavam mandalas.
Eu vou sentar, que já tá todo mundo cansado. Vou sentar a sainha. Deus. Gente, a gente achou que ela tá sentada. Vai todo mundo sentar, ó. Nossa Senhora. Quê? Ensina a fazer uma dancinha do Ensino. Quer ver? Vou ensinar pra vocês. Espera aí. What you say? Nossa, eu tô gostando de gravar aqui na frente dessa janela. Bom, já se passaram uns dias que eu fui na exposição do CCBB. E agora eu vou fazer os meus comentários. Isso, vamos lá. Primeiro comentário. A exposição da Anísia da Silveira, mesmo que ela esteja no primeiro andar e tenha menos obras e menos espaço, sabe? Sim, ela é menor do que a exposição do terceiro andar, que é a exposição do Movimento Armorial. Ela tá muito melhor. Eu não sei, a exposição do Movimento Armorial não me chamou muito, sabe? Eu não consegui me conectar com ela como eu me conectei com a exposição da Anísia da Silveira. Eu acredito que esse é o meu ponto de vista e que outras pessoas podem sim ter se sentido acolhidas por essa exposição. Mas eu, particularmente, não fui. E, tipo assim, é uma exposição muito grande. As exposições do terceiro andar do CCBB daqui de Belo Horizonte são maiores, tem mais volume de coisas. E eu, assim, já no final eu já tava cansada. E eu, sabe, assim, eu fiquei bem dispersa, assim, sinceramente. E, bom, por que isso? O que eu senti foi que eu senti falta da curadoria trazer essa exposição mais pra perto da gente. Mas eu queria que ela continuasse a linha que ela colocou pra gente logo naquela primeira sala. Vou colocar a imagem pra vocês. Que tinha tanto uma música de fundo, que tava muito legal e que, tipo, tava envolvendo a gente no feeling já da exposição. E aquelas tapeçarias, né, que toda essa ambientação, essa a gente pode talvez chamar de instalação, ela foi conectando a gente com aquele assunto. E nas outras salas eu senti que eu comecei a perder, sabe? Tipo, quanto mais eu entrava na exposição, mais eu me sentia longe daquele espaço e daquilo que a exposição tava me propondo. E às vezes eu sentia que, tipo, aquilo tinha um potencial muito grande, mas aquele potencial não tava sendo
usado da forma que me chamaria, sabe? E principalmente de uma forma contemporânea, de uma forma de... De uma forma de chamar a minha geração para aquilo, sabe? Que era o que eu esperava da exposição. Se é uma exposição para trazer de volta, né, esses 50 anos do movimento armorial e trazer o público contemporâneo de 2022 para esse cenário, eu esperava que eles usassem ferramentas, talvez mais vídeo instalação, talvez mais obras interativas, que fizessem essa conexão da nossa geração com a geração passada. E pra mim, a exposição da Anise da Silveira conseguiu o que eu não senti na outra. Eu senti que a partir do momento que eu entrei ali, a exposição ela começou já a me inserir naquele ambiente, me chamar para aquela experiência, para aquilo que a exposição queria provar pra gente, que é um tratamento psiquiátrico, que é um tratamento de saúde mental, vamos falar assim, principalmente, que é um tema muito contemporâneo, muito da nossa época, principalmente com essa passagem aí da pandemia e junto com a gente, né, todo mundo sentiu o baque, né, na saúde mental. E eu senti que esse afeto e que esse ter um carinho e um cuidado com a saúde mental e física também foi aplicada nessa exposição. Eu entrei meio ansiosa na exposição para ver os trabalhos, né, feitos ali nos tratamentos da Anise da Silveira, ansiosa para ver trabalhos da Ligia Clark, que eu sabia que estariam lá, ansiosa para estar inserida naquele ambiente. E eu fui. Mas eu fiquei meio decepcionada no começo, porque eu fui quente. E aí, tipo, a exposição, ela vai aos poucos, ela vai te inserindo. E eu gostei disso, sabe? Tipo, no começo eu fiquei meio... Cadê? Mas eu entendi que isso é uma forma de ir inserindo as pessoas ali. Porque eu acho que se a exposição fosse tacar ali as obras de uma vez, sem... começar falando dessa histeria, começar falando desses tratamentos, de como eles eram feitos, eu sinto que essa exposição não conseguiria inserir alguns tipos de público que não são tão próximos desses assuntos. E bom, eu acho que o que eu senti falta em uma, eu encontrei na outra. E acredito também que não vão ser todas as exposições que a gente vai se sentir acolhido por elas, que a gente vai gostar delas. Eu tenho certeza disso, assim, nunca a gente vai gostar de tudo que a gente vai ver. E tá tudo bem. Eu tenho certeza que vão ter outras pessoas que vão ver essas duas exposições e vão ter olhares completamente diferentes do meu. E tá tudo certo, assim, eu acho que é sobre isso. E acho que esse é o meu ponto final, assim. O que eu senti falta na exposição do Movimento Armorial, que era de uma introdução do espectador naquelas obras, de você se sentir acolhido e se sentir dentro daquela exposição e daquele universo que a exposição estava propondo pra gente, eu recebi na exposição da Anise da Silveira. Mas da mesma forma, eu acho que são exposições completamente diferentes, que funcionam de formas diferentes e que precisam ser lidas de formas diferentes. Se você se divertiu, se você gostou, me conta aí nos comentários, deixe seu like, talvez o seu dislike se você não tiver gostado. Um grande beijo e muita arte para todo mundo!